Bom dia, galera. Estamos indo pra Granada. Hoje a gente tá indo resolver algumas coisas e passear. A Claudete tá dirigindo porque ela já voltou às atividades pós-parto. E a Laurinha tá aqui dormindo, como sempre. Com o seu look do dia. Olha o look do dia da Laurinha hoje. Tô com uma tiara style da marca No Lembro. Minha roupa é de etiquetas. Etiquetas da feira. Presente da minha tia. E as meias são das ofertas. Ofertas das promoções Babies. Look completo style. Obrigado, tia, pelo presente maravilhoso. Meu look tá muito style. Tem muita gente que eu vejo falando nos comentários que a Laurinha parece um baby reborn, um bebê reborn. Eu não sou reborn, não sou reborn. Eu só sou tranquila, tá? Fica ligadinho nesses comentários aí que eu vou apagar tudo. Ela é muito quietinha, principalmente quando a gente tá no carro, com o movimento do carro, aí que ela vai, relaxa e dorme mesmo. Em casa ela fica mais acordada. A meia hora atrás mesmo, quando a gente tava em casa, ela tava acordada, ela olhando pro teto. Pronto, terminamos o que a gente tinha pra fazer na rua. Agora a gente vai pra casa almoçar, pra depois buscar o Maikito na escola. E a Laura continua dormindo. Só dorme, essa menina só dorme. Olha o lacinho dela, que legal hoje. Se você gostou do modelito da Laurinha hoje, escreve aí nos comentários, bebê reborn. Eu não sou bebê reborn, pai. Já falei, já falei. Uau! Que loucura, a gente tá embaixo de uma fonte. Ah, galera, teve gente perguntando por que a Cláudia tava usando máscara no último vídeo. É porque ela é uma ciborgue. É uma mamãe ciborgue. Tô brincando, ela é alérgica, galera. Aqui na Espanha é muito comum, quando tem alergia, usar essas máscaras na rua por causa do pólen. As plantas soltam... não é o pólen em si, né? Eu não lembro o nome da substância, mas a Cláudia tem alergia e na primavera é muito comum aqui na Espanha. E a Cláudia tem que usar essa máscara pra proteger. Cara, de todos os frangos que a gente come aqui em casa, esse é o meu favorito, que é o frango de panela com batata e vinho. E um pouquinho de bacon, especialidade da Claudete. Quem ensinou? A vovó Stanley. Foi a vovó Stanley que ensinou, minha mãe ensinou pra gente fazer. Eu sei fazer também, faz muito tempo que eu não cozinho nessa casa, mas o único frango que eu sei fazer style é esse frango de panela. Mas o da Cláudia e o da minha mãe ficam melhores, porque elas são muito habilidosas na cozinha, cara. A Cláudia deu uma incrementada, minha mãe costuma fazer sem batata, e a Cláudia coloca batata, ó. A batata vira uma esponja de sabores, cara. Você não tem noção, ó. Ela absorve todo o sabor do frango. E quando... Olha o que tem aqui pra você, ó. Chocolate. Oh, yeah, baby. Picante. De nada. Dona Val fez uma gelatina dos deuses e eu que vou inaugurar, olha isso, galera. Duas camadas, ó. Embaixo é 1 centímetro de gelatina e em cima 2 dedos de creme de leite com leite moça. Meu Deus do céu. E olha o tamanho disso. 1 palmo por 1 palmo e 4 dedos. Vixe! A Laurinha já tá se preparando pra dormir. Ela já aumentou os ml da mamadeira, né? Já tá semi-adulta. Ela tá tomando quanto agora, moça? 90 ou 120? 120. 120 ml, pai. A Cláudia vai aumentando os ml da mamadeira de 30 em 30. Começou com 30 ml quando ela saiu do hospital, depois passou pra 60, depois pra 90 e agora ela já tá em 120. E vai aumentando por semana, né? Mais ou menos? Cada duas semanas, 30 ml. Ou conforme ela vai pedindo comida, né? Tem que ir controlando. Por isso que eu tô redondinha, mãe. A minha barriga. Ela engordou 1 quilo, galera. O dia que ela nasceu, ela tinha 3,660 kg e hoje ela tem 4,7 kg. Quase um saquinho de arroz. E olha o tamanho desse pé. Olha isso. São 4 dedos. Não, 5 dedos. Parece uma boneca. E o Maikito tá aqui na sala. Mostra seu joelho, Marcos. O que aconteceu? Dodói. De bicicleta. O Marcos deu a primeira ralada de joelho de moto. Com a motoca da Patrulha Canina. Nossa, que bola style. Joga. Ó, pom, e parou. Tem que jogar forte? Pom. Como é que faz ela brilhar? Ela não brilha. Como é que você fez? Pom. Olha o sapo. Ah, saiu. A bola tá amassada. De novo, ó.
Vai, o equilíbrio pra você. Forte. Você de novo. Ah. 3, 2, 1. Devagar. Ah. Ah, a outra não sobe. Essa daqui tá torta, ó. Pisou nela, amassou. Deixa eu ver agora mexendo. Agora eu desamassei a bolinha. Vamos ver se vai, ó. Oh yeah, baby. Agora você vai conseguir porque eu desamassei. E... aperta esse aqui, ó, o microfone. Que chama? Brancoala. Brancoala. Oh yeah, baby! Vamos procurar outra coisa. Aperta aqui pra procurar. Maikito. Patito. Maikito Patito. Errou de novo, peraí. De novo. Maikito. Patito. Achou! Videogame. Style. Style. Nossa, pista ele. Hot Wheels. Hot Wheels. Achou! O Maikito tá viciado agora em entrar no Google e ficar fazendo busca por voz pelo microfone. É muito engraçado. Só que ele fala errado e o Google acaba procurando as coisas errado pra ele. Maikito. Maikito, aí acha o Pantito. Pra lá, Pantito. Vai, tenta Maikito, vai. Batido. Vestido. Fala, Paquito. Vai, tenta. Maikito, fala. Paquito. Estofado, Marcos. Maquito. Ui, quase, ó. Achou Maquito, sem I. Tenta mais uma. É Maikito. Paquito. Paquita, não. Maquito. Paquito. Não, Maquito. Maquito. Nossa, vaquilha. Deixa o pai tentar pra você, peraí. Maikito. Maikito. Achou! Aperta o joinha, você esqueceu de dar joinha. Muito bem. Isso, e ativar o sininho também. Ah, galera, pra quem não assistiu, ó, saiu o vídeo de Hot Wheels na cozinha. Saiu o vídeo Melhores Momentos Maikito. Ai! O Maikito entrou. Ah, esse daqui o Maikito deu like, muito style. Assiste o vídeo de ontem que tá muito legal, que é o vídeo que a gente foi no shopping passear, tá muito style. Se você chegou até aqui no vídeo, escreve aí nos comentários Bebê Reborn Style. Bebê Style. Bebê Style. Ativo Style. A gente vai ficando por aqui, eu espero que você tenha gostado do nosso dia. Um beijo, um abraço, fui! Um beijo, abraço.